Mateus 15, verso 15. Então Pedro pediu: explique para nós aquilo que o Senhor disse antes. E Jesus disse: vocês também ainda não entenderam? O que entra pela boca vai para o estômago e depois sai do corpo. Mas o que sai da boca vem do coração. É isso que faz com que a pessoa fique impura, porque é do coração que vem os maus pensamentos, os crimes de morte, os adultérios, as imoralidades sexuais, os roubos, as mentiras e as calúnias. São essas coisas que fazem com que alguém fique impuro. Mas comer sem lavar as mãos não torna ninguém impuro. Jesus saiu dali e foi para a região que fica perto da cidade de Tiro e de Sidom. Amém? Glória a Deus. Vamos fechar os olhos, vamos orar um pouquinho mais. Paizinho amado, em nome de Jesus, aqui está a tua palavra. Glória a Deus. E eu peço ao Senhor que me use agora para poder trazer uma mensagem para os irmãos. Amém, Jesus. E que essa mensagem, ó Deus, possa ser de edificação para eles. Amém, e de utilidade nas suas vidas. Glória a Deus. Em nome de Jesus, fala conosco. Amém, Jesus. E esteja presente, o Senhor tem liberdade aqui no nosso meio. Amém, Jesus. Para a honra e glória do nome do Senhor. Amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Podem sentar, irmãos. Olha só, trouxe um relógio. Deixa ele subir aqui, nós vamos começar lá em cima. Eu vou pedir que nós fiquemos um minuto só observando o relógio, sem falar nada. Um minuto, tá bom? Deixa ele começar aqui lá no 12 e nós vamos começar a nossa atividade. Podemos. Um minuto, não foi? É difícil ficar um minuto em silêncio? Para nós que estamos tão acostumados assim nos apavizeiros do dia a dia, no corre-corre, na ansiedade, parar um minuto é complicado, né? Ainda mais ficar em silêncio, a gente está acostumado com barulho. Mas não é sobre o barulho que eu quero falar, não. O que eu quero falar em questão do tempo que nós vimos aqui é o seguinte: o que eu vou falar está baseado em censos mundiais e estatísticas, tá bom? Olha só, no dia 23 de junho desse ano, o mundo tinha uma população de mais ou menos 7,302 bilhões de pessoas. E continua crescendo. 7 bilhões e 300 mil pessoas estão habitando agora o nosso mundo. E essa estatística diz o seguinte: que aproximadamente 211 mil pessoas estão nascendo todos os dias. De lá para cá, olha quantas pessoas já não nasceram. A cada segundo que passa, nascem 3 pessoas. A cada minuto,
nascem 180 pessoas. Enquanto nós ficamos parados olhando o tempo passar, nasceram 180 pessoas. Jesus. Está vendo como que o mundo não para? O tempo não para. E mais ainda, a ONU, ela estima que 102 pessoas morrem a cada minuto que passa. Enquanto nós ficamos olhados, parados, 102 pessoas morreram. Muitas dessas pessoas sem conhecer Jesus. E enquanto nós estávamos parados, olhando o tempo passar. Mais uma curiosidade. No mundo nascem mais homens que mulheres. Nascem 105 mulheres para... Nascem mais homens do que mulheres. São 105 homens para 100 mulheres. Viu? Curioso? Aí agora um fato histórico que nós vimos agora recente na televisão, por causa de questões religiosas, nós vimos que 3 milhões de muçulmanos participam todo ano naquela peregrinação que eles fazem lá para Meca. E agora recente a gente viu que 717 pessoas, mais ou menos, morreram lá devido a um acidente que esteve lá. Pessoas que também não conheciam Jesus. Diz um poeta, um compositor brasileiro, que o tempo não para. Acho que foi Cazuza, não sei. Foi Cazuza? Não sei se você conhece. Cazuza. O tempo não para. É preciso estar em atividade. Jesus disse certa vez que é preciso trabalhar durante o dia, enquanto é dia, antes que venha a noite em que ninguém mais poderá trabalhar. Porque ele sabia que o tempo não para. E as pessoas estão cada vez mais se preocupando com as suas atividades, com seus afazeres, consigo mesmo, muito pouco para o reino de Deus. Algumas vezes é por falta de compreensão, porque o reino de Deus você faz independente de tirar um tempo. Na sua faculdade, você fala de Jesus. No seu trabalho, você fala de Jesus. Não tem que se tirar tempo para se falar de Jesus. Basta ter você fazer o seu tempo para falar de Jesus. E a gente fica sonhando em ter uma vida saudável, uma vida espiritual que vale a pena, que Jesus vá agradar de nós. Queremos nos apresentar como ovelhas aprovados diante de Deus. Mas como ter uma vida saudável se muitas vezes eu fico estático, vendo só os ponteiros passar e eu não faço muita coisa para Deus? Como que eu vou querer uma vida saudável se muitas vezes eu estou aqui, né? Estou falando de mim agora, aqui pregando, e eu venho para cá querendo imitar um outro pregador, que de repente eu me identifico com ele. Ou de repente venho cantar e quero mostrar alguma coisa semelhante àquele cantor do qual eu também sou fã. Aí eu trago para vocês o seguinte: a vida saudável que Deus fala, que deseja para a sua igreja, é aquela em que o meu interior e o meu exterior condizem com os sonhos que Deus tem para mim. Glória a Deus. Aleluia. Eu não tenho que desejar ser ninguém mais do que eu mesmo. Verdade. Aquilo que Deus quer que eu seja. Mas para alcançar isso, a gente precisa depender da compreensão daquilo que Deus quer para mim, do eu. Jesus não tinha nenhum drama em relação a isso, não tinha nenhuma dificuldade. Quando alguém perguntou para ele, ele disse: eu sou quem sou.
Mas se de repente alguém perguntasse para a igreja, eu sou não sei bem não, mas eu acho que sou. Nós não precisamos ser ninguém mais do que nós mesmos. A igreja aqui, desculpa, eu esqueci o nome. Assembleia de Deus. Eu sou membro da Assembleia de Deus. Eu sou filho de Deus. Amém. Glória a Deus. Sou aqui representando, né, o Senhor Jesus. Vocês não precisam ser nada mais do que isso. Glória a Deus. E é isso que Deus quer para a sua igreja. Quando você entende que Deus criou você, a sua imagem e semelhança, você não precisa ser ninguém mais do que isso. Aprenda a viver a vida cristã. Aprenda a ver o mundo com olhos diferentes, não simplesmente com um novo olhar. Eu estou de óculos novos. O outro já não estava enxergando quase nada. Ficava lendo aqui, mas com dificuldade. Isso é viver com um novo olhar. Algumas pessoas olham uma situação de um ponto de vista diferente. Mas isso também é viver com novo olhar. O que nós precisamos aprender é ver com novos olhos. Ver como Jesus olharia as pessoas. Como Jesus olharia a situação do Brasil. Como Jesus vê a situação do vizinho que você está. Como a irmãzinha disse aqui, lá no bar, se drogando, se embriagando, se prostituindo. Como Jesus enxerga isso? E qual é a minha tarefa diante disso? O que Jesus espera de mim, sendo eu? Tem uma música de uma cantora, ela se chama Jacy Velasquez. Ela nasceu num país latino, que agora não me recordo qual, mas mudou para os Estados Unidos. E eu gosto muito das músicas dela. E eu traduzi uma música que ela tem o título como Adoro, é o nome da música. E a letra da música diz o seguinte: desde o momento que tu abriste meus olhos, eu tenho visto o mundo em uma luz diferente. Desde o alvorecer até a luz do sol, eu estou regozijado por tudo que tu fizeste. Adoro, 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 Jesus, eu te adoro, sim, eu te adoro, adoro, adoro. Jesus, eu te adoro. E eu coloco minha vida perante a ti, Senhor. Aí está uma união de dois, havia ser um. No fundo, dentro do meu coração, eu sei o que digo. Tu tens dado tudo para mim e o mínimo que eu posso fazer é dar o meu coração de volta para ti. Glória a Deus. Aprenda a viver a vida cristã. Aprenda a ver o mundo com olhos diferentes, não simplesmente com um novo olhar. Porque o Evangelho, o que ele nos ensina, é ser tolerante. Amém. Sermos tolerantes. Ele também nos ensina a oferecer a outra face. Ele também nos ensina a amar aquele que nos é desconhecido, a estender a mão a quem está necessitado. Amém, Jesus. Glória a Deus. Aleluia. É cada vez mais, é só você olhar, a igreja está sendo confrontada com essa situação dentro do nosso país. Verdade. Muitas vezes a igreja também é vítima. Como cidadãos do Brasil, nós também somos vítimas das situações que o Brasil está. Mas a igreja, ela é convidada a ir além dessas circunstâncias em que nós vivemos, ver com olhos de fé e agir, intervir nessa sociedade. Porque a Bíblia diz que se o meu povo se humilhar, se arrepender dos seus maus caminhos, a igreja dos seus maus caminhos, clamar a mim em oração, eu ouvirei. Amém, Jesus. Vai ouvir a sua oração. Glória a Deus. Aleluia. E ele promete o que nesse texto? Que ele vai sarar a sua terra. Aleluia. Aleluia, Jesus.
igreja, a Assembleia de Deus, vocês não precisam ser mais nada do que vocês são. Mas a tarefa que vocês têm é de levar esse Evangelho a toda criatura. Amém, Jesus. A todas as pessoas que vocês conhecem. Sejam eles pessoas boas ou pessoas más. Porque em Gálatas 6, o apóstolo Paulo, no verso 9 e 10, ele diz: e não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. Portanto, enquanto temos oportunidade, façamos bem a todos, especialmente aos da família da fé. Amém, Jesus. Essa deve ser algo que a igreja deve buscar com grande alegria, com grande desejo no coração. Ser alguém que faça o bem, não importa a quem. Alguém já disse isso antes. Faça o bem, não importa quem. Seja bom ou seja mal. E uma coisa importante para que nós possamos lembrar: os valores do reino de Deus podem ser estranhos para o mundo, mas não pode ser estranho para a sua igreja. Aleluia. Talvez as pessoas lá fora não consigam entender quando você vira o rosto quando alguém lhe dá um tapa. Mas isso não pode ser estranho a nós, porque é isso que Jesus falou que nós devemos fazer. Talvez o mundo lá fora não entenda quando alguém que te machuca, te persegue, te faz o mal e você ainda faz o bem a ele. Mas isso não deve ser estranho a nós, a igreja, porque é isso que Jesus espera da sua igreja. Glória a Deus, aleluia. Os valores do reino de Deus são estranhos lá no mundo, mas não podem ser estranhos para nós que somos igreja. Pois em nós deve existir essa disposição interior de ajudar. E não importa se essas pessoas são diferentes de nós fisicamente. Não sei se vocês assistem, mas no Fantástico teve uma reportagem um tempo atrás sobre as pessoas que têm o síndrome de Down. Não sei se vocês viram. E tinha uma pergunta lá: qual que é a diferença? Alguma coisa assim. Não importa que tipo de pessoa você venha ajudar. Não importa se ela tem alguma questão física. O que importa é que você leve a ela essa palavra de esperança. Amém. Não importa também se as opções de vida dessas pessoas são diferentes. Nós temos bispos aí, eles estão sendo bombardeados e a igreja daqui a pouco vai ser cobrada disso. Opções que as pessoas estão fazendo. Mas para a igreja isso também não deve fazer importância. Porque Jesus também não olhava para essas pessoas com olhos discriminativos. Ele simplesmente via como um ser humano. Aleluia! Glória a Deus! E é com esses olhos que a igreja também deve enxergar qualquer pessoa. Não importa se a sua crença é diferente da nossa. Seja espírita, seja... mas chama muçulmanos, seja o que seja. Mas você deve amá-lo da mesma forma que Jesus amaria. Verdade, Jesus. Ele é alguém que precisa da mesma graça de Deus. Aleluia. Que nós já recebemos. Aleluia. E por nós termos em nós já essa graça, nós esperamos que nós passemos essa graça do outro. Aleluia, Jesus. Quando isso começar a acontecer na sua vida, individualmente, o nosso pastor vai precisar falar com vocês: olha, vamos precisar mudar daqui. Glória a Deus, aleluia. Vamos precisar sair daqui para um lugar melhor, maior. Aleluia. Porque as pessoas estarão vindo. Compara no Senhor. Porque o coração de vocês não está cheio de amor. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. O coração de vocês vão estar desejoso de transmitir essa palavra. Amém, Jesus. E quando isso acontecer, vocês ficarão surpresos com as maravilhas que Deus fará aqui. Glória a Deus. Porque como diz aqui o texto, eu sou o Senhor que sara. Aleluia. Esse Senhor que sara, ele vai sarar não somente seu interior, fazendo com que o seu exterior seja refletido no seu exterior,
como também sarará aquele que entra na cura que precisamos nessa vez. Aleluia! Aleluia! E vocês verão grandes coisas acontecendo e serão gratos a Deus por isso. Amém. Jesus ensinou, porque do coração procedem os maus desígnios, é o texto que nós lemos. Os homicídios, os adultérios, a prostituição, os furtos, os falsos testemunhos, as blasfêmias. São estas coisas que contaminam. Jesus tinha acabado de ensinar para o povo que não são aquilo que nós comemos que nos fazem mal. Na época em que Jesus contou isso aqui, os religiosos da época vieram cobrar dele: seus discípulos não lavam as mãos antes de comer? Não pode. Pela nossa lei, isso não pode. E Jesus falou: olha, não é o que entra, aquilo que contamina, mas aquilo que sai é que contamina. Verdade. E como podemos ser contaminados? Como nossos pensamentos podem ser contaminados? Como os nossos pensamentos entram no coração? Pela visão. Tem um ditado chinês que diz: se eu não quero fazer algo mal, eu não olho para ele. A nossa visão é a nossa porta de entrada. É por onde entram todas as coisas que estão acontecendo no mundo. É por onde entram os desejos. E isso dentro do nosso coração. Um coração na Bíblia muitas vezes é traduzido como mente, porque no coração mesmo é músculo, ele não sente nada, mas a nossa mente sim. E quando nós olhamos para algo e desejamos, foi o caso de Davi, quando ele olhou lá de cima do seu palácio e viu Betseba tomando banho. Oh, que beleza de mulher! Foi pela visão. Como os pensamentos maus podem entrar no nosso coração? Pela audição. O que, que nós temos ouvido? Que tipo de música, que tipo de letra nas canções? Basta olhar os bailes funk por aí que você vai saber o que, que o mundo está ouvindo. E somos contaminados com isso, por aquilo que ouvimos. Algumas vezes é uma palavra que alguém te lança, você se ofende com aquilo e guarda. De qualquer forma, foi pela audição. Aquilo que o coração... Como é que é o estado? Aquilo que o coração... Aquilo que os olhos não veem. Os olhos não sentem. Olha só o ditado que diz isso. Como que os pensamentos maus podem entrar no nosso coração? Nós falamos da visão, falamos da audição e tem os demais sentidos também. O tato pode ser um deles. Na hora do abraço, do namoro, os toques, que a princípio começam romanticamente e depois vão se transformando em outros sentidos. Fiquemos atentos com os nossos sentidos, nossa visão, nossa audição, nosso paladar, até o paladar. Todos os nossos sentidos, tenha cuidado com isso. Salomão, escrevendo aos Provérbios, lá no capítulo 4, verso 23, ele disse o seguinte: tenha cuidado com o que você pensa, pois a sua vida é dirigida pelos seus pensamentos. Os seus pensamentos dirigirão sua vida. Você é mais aquilo que você pensa. Os seus desejos. Tudo começa aqui.
E você vai maquinando até que, de repente, o ato acontece. E são com esses atos que a gente é distinguido. Algumas pessoas falam que nós somos aquilo que nós fazemos. Já ouviu falar isso? Tem um ditado que diz isso. Você é aquilo que você faz. E aqui o que vai nos distinguir daquilo que nós somos com aquilo que nós fazemos é a nossa fé. O que, que você tem crido em relação a Jesus, em relação à Bíblia? Porque as nossas crenças, aquilo que aprendemos, é que vai influenciar a nossa vida, que vai fazer o nosso agir. E como você quer agir diante de Deus? Comece a ler mais a palavra de Deus. Preste atenção naquilo que é ensinado pelo pastor, pela pastora, pelos seus líderes. Leia a palavra. Devore ela. Tenha o seu momento com Deus em particular. Não fique contando só com o pastor, mas tenha o seu momento, você e Deus. Você será quem você é diante de Deus. Diante das pessoas, muitas vezes nós usamos máscaras. Eu não sou o que sou quando estou perto de alguém, mas diante de Deus eu sou quem sou, porque Ele me conhece do jeito que sou. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Como diz aqui na música, Tu tens dado tudo para mim, e o mínimo que eu posso fazer é dar meu coração de volta para Ti. Dê o seu coração para Jesus. Amém, Jesus. Essa música que elas duas cantaram aqui, eu gosto muito delas, é de uma cantora americana. E tem uma letra incrível também. Muito lindo. Muito lindo. Abra o coração. Deixa Jesus entrar de verdade. Amém, Jesus. De verdade. Não passa como Jó. Antes eu te conhecia só de ouvir falar. Não sei se eu sou um desses. Eu vou todo domingo. Ah, Jesus, Jesus, Jesus. Eu conheço Jesus. Está lá na igreja todo domingo. Ai, Jesus. Mas tem Jesus todos os dias do seu lado. Não só aleluia. No domingo. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Por onde você andar. Que os seus passos sejam os passos dele. Aleluia. Que o seu falar seja as palavras dele. Que o seu abraçar seja o abraço dele. Glória a Deus. E quando alguém olhar para você, esteja olhando para ele. Amém, Jesus. Aí verdadeiramente a igreja estará fazendo diferença na terra. Estará sendo sal e luz. Estará sendo exemplo. Porque a igreja tem tudo para poder sarar o nosso país. Aleluia. Nosso país está clamando. E nós que conhecemos Jesus, temos a solução para isso. Nós conhecemos a cura. Eles não conhecem, mas nós conhecemos. Glória a Deus. O que vai distinguir aquilo que sou com aquilo que faço é a minha fé. O que, é que eu tenho crido em relação a Jesus? O que, é que eu tenho crido em relação à minha igreja? O que, é que eu quero para a minha igreja? O pastor está aqui quietinho, a pastora está ao lado dele. Eles têm sonho para aqui. Que o sonho deles seja o sonho de vocês. Aleluia, Jesus. Certamente o sonho deles é o sonho de Jesus. Amém, glória a Deus. E Ele quer que vocês também sonhem com essa coisa. Para que seja uma reunião, que todas as vezes que vocês se reunirem, seja uma reunião de amor. De graça. Glória a Deus. De misericórdia. Aleluia. Ele leu aqui. A misericórdia são as causas de não sermos consumidos. Elas se renovam. Amém. Cada manhã. Que nós aprendamos também a ter misericórdia no próximo. Amém. Amando. Jesus. E não importando o que ele faça. Aleluia. Glória a Deus. Essa é a palavra que eu quero deixar para vocês. Aprenda a viver a vida cristã. Amém. Com fé, com amor, com esperança. Glória a Deus.
São essas coisas. São essas coisas que importam. É verdade, Senhor. São essas coisas que farão diferença. Sabendo que o amor é o que cada um de nós levará daqui. Amém. Nada mais. Nada mais do que o amor. Amém? Amém. Então, como nós vimos aqui no início, vou pegar aqui de novo, que a partir de agora a gente começa a olhar cada minuto, cada segundo, de uma forma diferente. Amém, Jesus. A cada segundo, nasceu três pessoas, nasceram mais três pessoas, nasceram mais três pessoas. Glória a Deus. Quando der um minuto, vão ter nascido 180 pessoas. Oh, Deus. 180 pessoas que vão precisar da graça de Deus. Da salvação de Jesus. Aleluia. E que nós podemos fazer a diferença. Amém? Amém, Jesus. Glória a Deus. Então eu agradeço essa oportunidade. Deus abençoe vocês. Né? Glória a Deus. Abençoe seu ministério. Amém, Jesus. Glória a Deus. Foi um prazer rever cada um de vocês aqui. Aleluia.